Isso aí na casa da mãe ali, que a mãe morava no Porto, ali, perto do Mateus. Ah, não, não. Na Mas Barra porque Grande? o bicho atentado, eu não queria ir porque estava quase noite, eu sabia a distância que era. Não tem jeito, porque a mãe tem que trabalhar. Ah, meu pai do céu. E cruzava o rio de canoa? Não, nem sei quem me levou, não vai que eu. Daí você mandava, quando foi lá no Arthur, ele se perdeu. Não sabia onde que era, como é que ia. E daí vai lá. Descendo, falei pra cá, não achava o pescador, cortava lá, fazia tempo, tinha um largado, cortava coisa lá. Era pinheiro que Das cortava, né? mães em cima andando, João. Mãe em cima andando. Meu Deus. Carregando criança ainda. O verso dizia, mãe, eu vou jogar essa bota dessa garrafa de pinga, aquele de pinga, pai, daqui. Não, não joga, nem né? Chega lá e vai bater, não sei o que você tá levando. Você vem ver ele levar comida para comer na estrada, né? Uma banana, uma fruta, ele levava pingo para beber lá na estrada. Só pra ele beber, nós ficamos comendo mato, certo? E vocês foram passear na casa de alguém ou foram visitar alguém? Não, eu não saímos pra cá. Daí, né, veio pro largado e queria ir embora. O senhor já foi jantar, né? Eu não queria ir. Eu fui fazer uma descendo, esse matão aí, das crianças, ele não queria. Ah, não tem rica, mas tem que trabalhar. Ah, trouxe umas carnes, levou lá. Eu cheguei mais morto que vivo. Agora, vou dar carne onde é que os cachorros comeram tudo. As gajas fizeram um banquete. Ah, os cachorros passaram bem. Eu sou filho de um ato, eu tenho medo de pegar mais. Vocês cruzava aqui mesmo, no fundo da Barra Grande, aqui já cruzava ali. Embaixo, lá perto do pôr de areia. Perdoarei. Isso aí é quase no fundo da mina, só que era longe porque tinha que subir, Tá né? longe, sim, não. Não tinha estrada, hoje é Para tudo passar estrada. na mina, tinha que passar o rio outra vez. Que nós morávamos para cá, sim. Ah, passava o rio da Barra Grande e o rio Timagi. Daí tudo isso tem um. Daí ficava lá, bem na beira do rio, o barraco. É, meu velho, eu não sei bem. Tem cachorro. Pior Pai morou na mina de carvão, mas naquela época não era acampamento assim com casa de madeira, era barraco, né? Que os empreiteiros pegavam azeite assim, né? A empreitado para derrubar pinheiro e lascar. Eles faziam de barraquinho, de sapé, daí depois que foi evoluindo, né? Fizeram de Olha madeira. que nós andamos pra frente ainda ali, né? Lá não sei como é que é o nome do cara, não. Eu tinha mato. Ah, então vai ver que vocês foram nesse acampamento dos empreiteiros, de corda e madeira, né? Eu não sei, eu não sei se tem dúvida. E só tava só o Wilson, que existia. Ouviu? Ficava vagando, viu? As outras crianças não existiam, né? Eu tinha o dia que era pequeno naquela época. Parece que era o dia. É, porque depois do Wilson é o Diva, né? Daí é que é a Ivone. Ih, nossa, eu agradeço, mas tem um dia que não vai dar pra mexer, eles vão depois. Daí eles não viram o dia inteiro. E quando. Depois trabalhar, bosta nenhum foi. Só pra nós sofrer de noite. Viu? E daí ele foi pra trabalhar. Vocês ficavam a semana inteira lá pra trabalhar? Semana inteira ele ficava lá? Nós morava lá. Ah, vieram só na casa da mãe. Só Eu não eu entendi só agora. ele veio pro largado. Eu quando ele vinha pro largado, eu já pensava, mas não é hoje, eu tô vendo. Na outra. E que jeito que era a casinha lá que vocês paravam no Aí mato, né? era um barraco lá. Feito de pau a pique e coberto de sapé. Nem chega que era coberto lá, eu não sei. Ela veio meu vizinho com tá, o José. O José da Zermo. Uma vez, não sei por onde é que eles foram, deixaram a velhinha para pousar lá em casa. Aí tinha uma caminha assim. Eu falei, dá para pousar, já que vai pousar. E ele chega de noite, João, bordoado. Enveredou para a cama da velhinha, era baixinha a cama dela, e põe a mão da velhinha lá. Nossa, mas ela deu um grito, João. Se assustou. Se assustou, ela caiu de lá da cama, chupou a perna. Mas o velho ficou bravo. Por isso não pode ficar um pequeno ficar do outro. Não tem medo de ficar com a boca. E ele bicho tentado. Coitado, não sei o que ela pensou, coitada velhinha. E lá vocês ficaram tempo trabalhando, mãe? Que é muito tempo. Tudo Mas bem. de lá ele pegava dinheiro e comprava as coisas. Compramos, velhinho. Por uma coisa que sabe. Com as perspectivas. E cortar madeira tudo no, na, naquela Era serra na americana, serra. né? Era um de um lado, de outro puxando assim, O né? verso sofreu dele que azia, coitado dele. Ele lembra, ele é criança, mas ele lembra dessa Era história. pedrão. E o pai dele fazia trabalhar. Pois puxar aquela coisa é pesado, né? É, Ah, pois eu é, tinha um dó daquele prenda, né? Deus do livro. Hoje eu vejo essa piazada vagabunda aí.
coçando o saco na tua moça, Senhor Jesus, para me E deitar. empinando pipa. Hoje tem É. uma pia Aqui barbada. não tem pipa, graças a Deus, não tem mais. É Só só moto. tem moto, motoca. Só moto. Aquela motaiada, ui, meu Deus, que derrubou o rato, vai dar um medo. Antônio, eu fiquei com medo, porque tá. Ah, eu tô enjoada, posando com a minha. Ah, vou posar lá em casa. Aí a gente depois olhar tem comida ali, para dar para jogar no lixo, né? E tem um gato perturbado aí que vem atentar aí. Eu escutei um barulho que passa desse um correndo tudo de lá, calçado de sapatão. Vê aquele barulhão. Piscou no mundo, mas só vi aquele barulho que parece que desceu. O gado não era. Eu fiquei com medo. Podia ser. Qual que é aquele que come galinha? É raposa? Não é? Barulho. Engarçado. Ah, então podia ser alguém que tava andando, né? Eu não sei se não é. E ali aquele portão tinha que pôr um cadeado, né? Portão de madeira, né? Mas não adianta ficar pensando. Esse portão aqui é só empurrar a tramela. E gente sem vergonha, ele passa para as crianças ali. Pula, né? Ah. Não ligo, que não presta, mas quem dá tudo isso. Não sei o que é do lado. Eu pensei que eu pus nem para janela, e aí a cadela estava brava de noite. Meu Deus do céu. E a mãe está latindo, né? Não. Daí eu contei para a Gina, eu falei para a Gina, pensei que era um palinho, desceu para lá agora. Queria que ela batendo aquele sapatão assim no chão, assim, para segundo. Daí ela falou, não, o Paulinho só levantou e foi soltando na área e o Iá não viu nada. Credo, não me lembro, não me lembro. E a Luzineta, o que que tá plantando lá? Não, das correrias dela. Ontem a senhora cantava central, as irmãs da vila. Ela é regente, né? Ela achou ruim deixar as irmãs sozinhas. Não precisava dela ir para a regia, né? Mas é porque as irmãs ficam falando lá, fica falando para a gente ir, não vai, né? Ah, mas falo mesmo, mas é uma pessoa para falar.